Nossa, que vida era minha, era cano pra todo lado, de tanto torra farinha, era cabo de enxada, não pegava uma novinha. Juntei 1.200 e comprei uma motoquinha, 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 atrasada, ninguém sabe nem um ano que ela foi fabricada. Motoquinha, motoquinha, nova onda do momento, só ando nela escondido porque não tem documento. A motoquinha, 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 atrasada, ninguém sabe nem um ano que ela foi fabricada. Motoquinha, motoquinha, nova onda do momento, só ando nela escondido porque não tem documento. Vai, motoquinha, vai, motoquinha, vai, motoquinha, minha motoquinha, vai, motoquinha, vai, motoquinha. Depois que ficou famosa, só quer carregar novinha. Vai, motoquinha, vai, motoquinha, vai, motoquinha, minha motoquinha, vai, motoquinha, vai, motoquinha. Depois que ficou famosa, só quer carregar novinha.